Ed ecco a voi il conduttore di tutti il migliore, Chuck Berot. Ciao ciao, grazie a tutti. Conosciamo i nostri concorrenti. I primi sono Bugs Bunny e Daffy Duck. Che succede, amico? È un piacere essere qui, Chuck. Sono un tuo grande fan. E ditemi, da quanto tempo vi conoscete? 17 anni. 5 anni. Sintonizzatevi sulla stessa lunghezza d'onda. E ora conosciamo i vostri sfidanti. Ciao, ciao, ciao. Oh, scusa, dopo di te? Oh, no, dopo di te. Dopo di te, insisto. Io insisto di più. Mi è venuta un'idea. Oh, a te vengono sempre delle idee stupende, fatico ad aspettare. Non dovrai aspettare, sto per dirtela. Che bello. La mia idea è di parlare entrambi simultaneamente. Idea meravigliosa. Ciao, ciao, ciao. Bugs e Daffy, sembra che abbiate degli ottimi sfidanti. Ecco la prima domanda. Quali ortaggi preferisce il tuo compagno di squadra? Quali ortaggi preferisci? Barbabietole! Sì, Chuck! Oh oh, la risposta giusta era carote. Sapete che cosa vi aspetta? Sfidanti? Quali ortaggi preferisci? Beh, io so che lui adora i cavolfiori. Confesso, adoro i cavolfiori. Aggiungo che mi chiede sempre il bis quando cucino le patate dolci. Oh, dovreste assaggiarle, sono divine. Ma i suoi ortaggi preferiti sono le zucche. E la sua ricetta preferita è purè di zucca gialla con aceto balsamico e un pizzico di trifoglio. Risposta esatta. Sapevo che avresti risposto bene. E io sapevo che sapevi che avrei risposto bene. Prossima domanda. Qual è il secondo nome del tuo amico? Questa è facilissima. Sheldon. Armando. Sapete che cosa vi aspetta? Bugs e Daffy, dovete recuperare un po' di punti e potrete farlo dopo la pubblicità. Daffy, il tuo secondo nome è Sheldon. In effetti lo è. Però suonava più sic Armando. Ehi, la cosa. Para, tá roncando. Acorda. Patolino, acorda. Então tá, tchau. Mais baixo! Eu tô tentando dormir! Onde conseguiu todo esse dinheiro? Eu inventei o descascador de cenoura. Você inventou o descascador de cenoura? Patolino, eu já disse 1 milhão de vezes. Onde conseguiu todo esse dinheiro? Eu inventei o descascador de cenoura! Onde conseguiu todo esse dinheiro? Eu inventei o descascador de cenoura. Onde conseguiu todo esse dinheiro? Eu inventei o descascador de cenoura. Deixa ver se eu entendi. Você inventou o descascador de cenoura e agora você tem dinheiro bastante para comprar o que quiser e quando quiser... Inventar alguma coisa é um esquema perfeito para ficar rico. Não é um esquema. Invenção é 1% inspiração e 99% transpiração. Bom, eu não gosto de suar. Então eu vou ser mais direto do que isso. Como é que tá indo aí? Eu consegui. Eu inventei uma coisa tão espetacular que todos os homens, mulheres e crianças vão se perguntar como sobreviveram sem isso. Sabe quando você quer pão, mas não quer comer a fatia inteira? Eu apresento o cortador de pão igualador do Patolino. É assim que eu chamo isso.
Todo mundo chama isso de fatiador de pão. Tudo bem. Sabe, depois de ir ao banheiro, quando você quer ter alguma coisa para ajudar você, você sabe, a se limpar. Como um produto descartável de papel, por exemplo. Patolino, você tá me dizendo que você não usa papel higiênico? Que isso, Pernalonga? Você não mudou nada. Coco, como se conheceram? No acampamento. Chato. Acampamento Uninac. Acampamento Uninac? Eu fui pro acampamento Uninac. Jura? Eu não me lembro de você lá. Qual era o seu chalé? Nós éramos do chalé 7, os tubarões. Ah, chalé 3. Os girinos. Ninguém sabia nadar e a gente fazia muitas atividades internas. Uau, eu lembro do primeiro dia de acampamento. Nem queria sair do ônibus. Mas aí eu conheci o Pernalonga e viramos melhores amigos. E como se conheceram? Nos conhecemos... Deixa que eu conto pra ele, Pernalonga. Você sempre conta errado. A gente se conheceu durante a guerra. Eu era da marinha. Um jovem capitão encarregado de um submarino. Capitão, este é o novo co-capitão. Pernalonga. Patolino. O que foi isso? Tartaruga gigante! E nos tornamos grandes amigos desde então. Isso é um programa de TV. Nos conhecemos num correio. Inclusive, eu me lembro que eu ia te mandar uma carta. Aí, cara, você tem selo? Tenho sim. Tem mais o quê? E depois disso, nunca mais me largou. Onde você pegou isso? Por que não me disse que eu tenho um inchaço no bico? Eu nunca reparei. Não venha me bajular! Se tem alguma coisa errada comigo que eu não saiba, você tem a obrigação, como meu melhor amigo, de me dizer! Então tá, você é narcisista, você é sociopata, você também deve ser psicopata, você é... Garagem, quarto andar. Também é paranoico, sexista e zomba dos idosos. Está falando de equívocos! Equívocos lastimáveis! Eu estou falando de uma coisa muito mais importante, minha aparência! E se você não quiser ser sincero comigo, vou procurar alguém que seja! Toma, leva pra casa pra mim. É um vaso sanitário muito bom. E aí, o que, que é, velhinho? O que, que você disse? O que, que você quer fazer hoje? Ver filme? Almoçar fora? Desculpa, eu te conheço. Sou eu, Patolino. Patolino! Seu melhor amigo. Acho que você me confundiu com outra pessoa. Eu nunca te vi na minha vida. Como isso é possível? Eu não deixei o Pernalonga conhecer o Rodney. Por que ele não me conhece? Vovó! Você me conhece, não é? Sou eu, o Patolino! Eu sou rico! Patolino! Oi! O que foi? Posso falar com você um pouco? Claro que sim! Patolino, eu tenho que vender a casa. Isso é porque ninguém está comprando seu descascador de cenoura, porque todos estão comprando o meu descascador de cenoura, um descascador que eu roubei do seu caderninho de invenções, porque se for isso, acho que uma parte da culpa pode ser minha. A culpa é sua. Então eu vou recompensar você. Como? Vou comprar a sua casa. O quê? Você me apoiou quando eu não tinha nada. Você me acolheu e botou um teto sobre a minha cabeça. Eu vou fazer a mesma coisa por você. É pra isso que servem os amigos. Nada vai mudar. As coisas vão continuar do jeito que sempre foram. Do jeito que sempre foram? Enquanto você viver sob o meu teto, não vai questionar o que eu disser. Mas você disse que nada iria mudar. Sob o meu teto, muito cuidado com o que fala. Eu não tinha que... Meu teto? Excelente trabalho, Giuseppe. Como vai o trabalho na sorveteria?
tava uma maravilha até um idiota aparecer e pedir a banana split mais complicada do mundo. Aí, eu gosto do que eu gosto. Opa, volta pra escada de Jeff, você esqueceu um ponto. Ah, na poltrona não, ela é cara. Ah, isso aí é marfim. E eu posso saber onde é que eu coloco isso? Por que você não coloca o avental e prepara o nosso jantar? E vê se não estraga tudo como estragou o café da manhã. Eu lamento você ter visto isso, Giuseppe. E você não teria visto se estivesse trabalhando. Me chama de Chuck. Tivemos um erro de cálculo. Acabou que tem outra vaga no acampamento. Você é do Chalé 7. É um tubarão. Na verdade, eu nem queria vir pra cá. Eu posso voltar pra casa? Não, quer dizer, não dá. Eu não sei o que, que eu vim fazer nesse lugar. Eu não conheço ninguém aqui. Eu não tenho nenhum amigo. Ainda não tem, mas vai ter. Na verdade, eu garanto que você vai conhecer um ótimo amigo. Ele será meu melhor amigo? Poxa, que engraçado. Adultos não têm melhores amigos. Você é amigo de um monte de gente. E quanto mais você tem, melhor. Olha só! Eu menti! Adultos têm melhores amigos. E ele vai ser meu! Secretária eletrônica nova? É, e me faz um favor, dessa vez, se você não gostar da mensagem de alguém, só aperta deletar, não joga na privada e puxa a descarga. Oi, você ligou pro Pernalonga e pro Patolino, não podemos opa, atender. Opa, deixa como você sabe que não posso atender? E se eu estiver vendo quem é? Então tá, fala você então. Jura? A minha voz na secretária eletrônica? Valeu, Pernalonga. Alô? Alô? Não dá pra ouvir. Não estou ouvindo o que você está dizendo. Fala alto, mais alto. Brincadeira, isso é uma secretária e você acabou de ser enganado, bobão. Caramba, pense como as pessoas vão se sentir idiotas quando ligarem. Fantástico, não é? Ah, é? Uma beleza. Pernalonga e Patolino, não podemos atender. Deixa um recado. Grazie. E voi non ce l'augurate? Ma credo di no. Io te l'auguro. Oh, ti ringrazio e io auguro buona fortuna a te. Bentornati a Migliori Amici, il telequiz sul migliore amico. Ricorda di il contrario. Chi è la persona che il tuo migliore amico ammira di più? Vorrei dire sono io, e invece dirò... Bruno Marx. Risposta esatta. Sarei per dire il giorno del porta tua figlia al lavoro, ma quello che dirò sarà ringraziamento. Risposta esatta. Tutto mi dice di dire rockabilly, ma dirò smooth jazz. Risposta esatta. La mia pancia mi suggerisce latte al cioccolato e invece io dirò Australia. Risposta esatta. Concentratevi bene, la domanda finale vale 300 punti. Qual è il tormentone del tuo migliore amico? Se gli amici fossero fiori, coglierei te? No, no, è ridi e il mondo ride con te. Oh, oh, sapete che cosa vi aspetta? Oh, oh, lume! Divertente, come una battaglia con i cuscini. Lo facciamo sempre, vero Tosh? Bugs e Daffy, ora avete la possibilità di vincere. Daffy, qual è il tormentone di Bugs Bunny? Allora, tormentone... Significa che lo dico sempre. Sì, sì, questo lo so, lo so. È la mia frase preferita e ricorrente. Ce l'ho sulla punta della lingua. È una frase interrogativa. La dico con molto, molto sarcasmo. E... Io il lunedì non lavoro. Spiacente, la risposta esatta era... Che succede, amico? E... Ditelo con me. Sapete che cosa vi aspetta? Questo vuol dire che i vincitori siete voi! Una crociera da sogno! Una crociera!
crociera! Era da così tanto tempo che volevamo andare in crociera!